Quando falamos de ótimos celulares em custo-benefício para importar, este daqui não pode ficar de fora de jeito nenhum. Hoje é dia de falar de ZTE Nubia M2. Bora lá? E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rondi, trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje, para trocar uma ideia com vocês, trazer as impressões iniciais a respeito de ZTE Nubia M2. A Nubia, rapaziada, é uma marca subsidiária da ZTE, então você vai encontrar aí vários e vários produtos da Nubia, mas que é com a qualidade ZTE, que é uma qualidade interessante, diga-se de passagem. Tanto que essa Nubia lançou um celular gamer bem bonitão. Eu pretendo trazer ele aqui para vocês. Então, se você quiser ver, deixa nos comentários aí. Ei, e se você não é inscrito aqui no Geek Antenado, desce o play, se inscreve, compartilha esse vídeo com seus amigos e deixa aquele gostei que ajuda muito nós aqui, beleza? A primeira coisa que eu quero falar aqui a respeito do Nubia M2 é que ele é lindo pra caramba. Este daqui é na cor preta e os detalhes em dourado e vermelho combinaram muito, muito com o celular. É um celular leve, muito, muito bonito, na minha opinião. A cor preta e dourado combina demais aqui. Ele é leve, fino. Quando eu digo que ele é leve, ele tem aqui 168 gramas e é muito gostosinho de segurar na mão. Não tem rebarba, não tem nada que incomode. Então, é um celular legal. Ele é muito bonito. Então, tem o detalhe em dourado aqui em volta dos botões. Fica um detalhe muito legal. Em volta das câmeras tem o detalhe em vermelho. E em volta do sensor digital aqui, do sensor biométrico, tem também uma bolinha vermelha. Os pontinhos capacitivos aqui do lado, os botões capacitivos, são em vermelho também, que eles acendem a luzinha vermelha. Então, tem um toque todo especial neste aparelho. Quando nós utilizamos aqui o sensor biométrico, que é muito rápido e preciso, é outra coisa que agrada pra caramba. E rapaziada, eu já vou falar do preço para vocês, não se apavorem, tá? Antes eu quero compartilhar um pouquinho a respeito das configurações desse meninão aqui. Ele conta com Snapdragon 625, é um octa-core rodando a 2.0 GHz. Para rodar os joguinhos, conta aí com Adreno 506, e esta versão aqui é a versão com 4 GB de RAM, 64 GB de espaço interno, com suporte a cartão, o que é ainda melhor. E o que eu posso falar para vocês dessas configurações é que nós já estamos acostumados a aparelhos com este processador, sabemos que é muito econômico e é rápido, não deixa de ser rápido em momento nenhum. É um processador que não é tão novo assim, vamos falar a verdade aqui, mas quando ele era o novo, ele não decepcionava. Agora, se você está procurando um cara do custo-benefício, esse processador atende muito bem e tem um custo ainda mais baixo, o que é muito da hora. Eu rodei alguns joguinhos aqui, já comecei a testar. O aparelho abre aplicativos com boa velocidade, é muito rápido mesmo. Ele tem aqui tela de 5.5 polegadas, é uma tela AMOLED com Gorilla Glass, resolução 1920x1080. Como eu disse para vocês, é muito interessante. A bateria desse aparelho é uma bateria de 3.630 mAh, o que promete uma boa duração de bateria. Ele tem carregamento rápido e carrega muito rápido no carregador dele, que é entrada USB tipo C. Ele também tem entrada para fone de ouvido, não podemos esquecer disso, que muitas empresas têm feito a cagada de retirar, mas é um detalhe à parte. Câmeras deste aparelho. Neste daqui nós temos uma câmera de 16 megapixels na parte frontal e na parte traseira temos duas câmeras de 13 megapixels, que promete uma qualidade legal, promete aquele negócio de desfoque, de efeito retrato e, diga-se de passagem, consegue cumprir tudo isso, tá? Ela consegue fazer fotos com aquele desfoque de fundo numa qualidade muito legal, até me impressionei. E vídeos e fotos com esse celular, filma até em 4K, o que é bom. Filma em 4K com a qualidade bem boa mesmo, assim. Aquela qualidade que você percebe que é bem trabalhada, que tem uma elaboração legal aqui. Não é aquele negócio, ah, vamos colocar que filma em 4K, mas é um 1080p esticadão aí. Aqui temos uma qualidade legal nas fotos e vídeos.
Eu já tirei algumas fotos, já fiz alguns vídeos. Eu vou deixar aqui na descrição para você dar um confere, beleza? E a câmera frontal também, não dá para reclamar muito. É uma câmera boa, em luz, boa assim, boa iluminação. Eu consegui boas fotos com essas câmeras aqui, né? Sistema do aparelho. Talvez aqui seja um dos pontos mais fracos dele, porque ele vem ainda com Android 6.0.1. É o Android M. Não é tão atualizado assim, mas como eu digo muitas vezes, eu prefiro um Android antigo totalmente funcional do que o novo totalmente bugado, né? Nesse caso aqui nós temos um Android muito funcional, muito rápido, bem modificado pela Nubia, né? Ele conta aqui com a interface Nubia 4.0, a Nubia UI, né? 4.0, e tem algumas modificações interessantes. Um detalhe, para você que está procurando um celular com uma tradução perfeita, não é aqui, tá? Ele tem algumas falhas em tradução, muitas partes do sistema ainda está em inglês, mesmo você colocando em português, mas a maior parte está em português do Brasil. Em relação ao sistema ser modificado e tudo mais, eu não percebi problemas com isso, porque ainda assim o celular desempenhou muito bem, fez todas as tarefas muito bem e as configurações adicionais no sistema foram legais. Então tem alguns recursinhos que dá para utilizar, principalmente o de deslizar aqui do lado, ó. Você desliza e vai trocando a página. Oxe, desliza aqui. Ó, você desliza bem no cantinho aqui, ó, e ele troca a página. Ele vai para frente ou para trás na página ou no aplicativo que você estava. É muito legal esse recurso. Tem outros, mas eu conto depois para vocês. Como eu disse para vocês, ele é um ótimo celular em custo-benefício. E, obviamente, tem que ser bom no preço. Todas as configurações do aparelho até agora agradou bastante nas configurações de câmera, de processamento, de bateria, que a bateria dele dura muito bem, pelo que eu vi aqui. Eu consegui um dia de uso já tranquilo, ainda sobrou um pouco para outro dia, então agradou. E ele tem que ser bom em preço também, né? Na hora de você gastar sua graninha suada aí, ele tem que ser bom. Neste caso aqui nós encontramos esse celular a partir de R$570 a R$600. E eu recebi ele em 111 dias corridos, sem taxa, mas demorou 111 dias para mim receber ele aqui. Não precisei fazer modificações nele, né? Não precisei instalar ROM global ou qualquer coisa do tipo, ele já veio pronto para uso. E assim que eu recebi ele já tinha a atualização. Beleza? Se você quiser comprar ele, vou deixar o link aqui na descrição. Se você comprar por aqui, ajuda o canal. E é um bom celular. Pelo que nós vimos até agora, é um ótimo celular em custo-benefício. Pode ser uma ótima opção. Por enquanto, o que eu posso responder para vocês é que ele é um ótimo celular em custo-benefício, que tem um sistema muito completo, que tem bom processamento, boa bateria, boa câmera. Beleza, rapaziada? É isso aí. Se você curtiu, curte o vídeo, deixa aquele like, compartilha com os amigos e, claro, se inscreve aqui no Geek Antenado. Valeu, galera!